muitos, ou a grande maioria dos arranjos são originais, adquiridas pelo Marco nos Estados Unidos, arranjos de grandes mestres, Ted Jones, Short Project, Terry Mulligan. Muitas vezes você vê releituras de arranjos, mas enfim, ele trabalha com os arranjos originais, dentro de uma linguagem clássica, e acho esse trabalho dele super importante, daí eu estar presente aqui participando nesse DVD. Charlie Parker era um cara boêmio, ficava acordado até altas horas, e quando ele estava no melhor do sono dele, acordava essa senhora italiana, que morava no mesmo prédio, falando sem parar. Por isso que ele fez essa música em homenagem, que é uma música que praticamente, se vocês, os amantes do jazz, os amantes da música, repararem, ela não tem pausas, não tem silêncio, não tem nada. Uma música é uma fraseologia de bebop direto. Os arranjos, às vezes, muito difíceis que eles executam. Enfim, eu sempre fico muito feliz quando tenho que fazer uma participação. Tive esse convite, eu falei, olha, prefiro tocar com a tua filha, que é uma cantora fabulosa, né? Eu acho que a Taryn tem uma emissão de voz que nenhuma cantora no Brasil tem, essa emissão. E agora, novamente com vocês, Marcos Spillman e a Rio Jazz Orchestra, que se apresentam acompanhados de Taryn Spillman. Vamos ouvir! I hear music when I look at you. A beautiful dream of every dream I've ever knew. Down deep in my heart, I hear it say, it's just the day. I alone have heard this love refrain. I alone have heard this love refrain. Must still be forever inside of me. Why can't I let it go? Why can't I let you know? Why can't I let you know? So my heart will sing a beautiful rhapsody of love. The music is sweet, the words are true, the song is you. Presença ilustre com a Rio Jazz Orquestra. Cheia com a presença da Taryn e da Rio Jazz Orchestra.
Karen gravou a música que ganhou o Oscar de canção original do Frozen, que é um sucesso, né? Graças a Deus. A versão toda criançada quer ouvir, né? O tempo todo. É impressionante. O Brasil também.